Aí eu pergunto pra vocês, mano. Se eu pego mid lane ou top lane, como que eu jogo com 5 caras na minha lane? Como eu jogo? Eu não ia ter dinheiro, tá ligado? Eu não ia ter item. Vocês entendem isso, cara? Por isso que eu falo pra vocês que o suporte é a lane mais broken do game, cara. Porque é, cara. Porque o suporte, ele ganha gold sem farmar, cara. Ó, eu vou mostrar pra vocês. Olha o quanto de gold eu tinha no game. 7.366. Não é muito comparado ao meu time. Mas olha o EZ inimigo. Ele tinha 7.998, cara. Tá entendendo, mano? Tipo, mesmo eu sendo campado, eu tô farmando dinheiro porque eu tô acertando minhas skills, ganhando minha lane, botando pressão na lane, pegando barricada. Suporte é uma lane broken, cara. Suporte é a lane mais broken do game por causa disso, cara. O que vocês estão fazendo, cara? Essa porra não vai morrer? Fuck, gastei meu flash, chat. EZ, dá auto-ataque no Singed, cara. Mano, a gente vai perder o jogo por causa de um EZ. Ele não dá auto-ataque, cara. Precisa lane aqui. Nice, boa, cara. Fica aí, eu já volto. Pior que ele roubou minha kill ainda, cara. Você entendeu agora por que que Yumi, tipo, é mais difícil jogar que Sona? Porque se a Yumi, se você sai de dentro do cara na hora errada, você toma um CC e você morre, entendeu? Sona, você não morre. É só ficar atrás apertando curinha. Nenhum babuíno. É bom que eu pego toda a XP pra mim. Cara, o Singed fez bot de MR, cara. Essa lane aqui é free win, tá ligado? Esse Singed era pra ter morrido na lane, eu acho que umas 3 vezes. Será que você consegue matar a Yumi? Não. Sabe qual é o maior problema dessa lane? Eu não tô pegando as kills. O EZ deu um KS e agora a kill foi merecida dele. Não, essa kill aí do EZ, ele acertou um bom ultimate. Ele acertou o ultimate dele no cara stunado, porra. Um bom ultimate. Porque, tipo, eu preciso fechar minha Leandrin muito rápido, tá ligado? Olha a quantidade de bot de MR que os caras têm. Alô, EZ? Não, não é possível. Nice. Kha'Zix estava atrás da gente, vocês viram, né? Kha'Zix bot. Cadê o Chaco? Vocês vão fazer o Drake? O Chaco roubou o Drake. Nice, jogou bem. Você vai morrer? Você viu? Você viu, Yodinha? Eu tô acertando magia no cara, mas não acerta, cara! Que é isso, cara? Que herói buchitado, cara. Cadê a Fiora? Vamos dar mais uma cabeçada, é uma Fiora, ela tem pouco clear wave. Já mandei os caras pra base. Nice, levamos duas torres. É o patati e o patatá, né, mano? Não dá pra saber qual que tá jogando pior, cara. Eu sou a magia!
Cara, acho que vou fazer meio já esse jogo, não vou não. Mas será que eu faço voidizada? Esses jogos que, tipo, tem muito batatão dos dois lados, fica um jogo meio difícil de saber o que vai acontecer, cara. Bom, agora é só agrupar e ganhar. Não precisa splitar, não precisa nada. Pera, a Nivea matou dois? Ah, acabou o jogo. Não aguento mais jogar LOL, cara. Eu não aguento mais, chat. Eu estou no meu limite. Daqui a pouco eu vou enlouquecer, cara. Grátis, saiu o update do Valheim. Cara, eu vou contar um segredo pra você. Os updates do Valheim era uma lista. Uma listona desse tamanho, assim, ó. Daí eles... O update novo deles vai... É, foi isso. Então, tipo, Valheim, os donos estão curtindo a vida... Adoidado, eles ficaram milionários e é isso, tá ligado? Não tem mais Valheim. Tá? Foi bom enquanto durou, cara. Não tem upgrade. Tipo assim, se eles deram patch notes, só que não vai ter muita coisa, entendeu? Porque os caras já ficaram milionários, já curti, já era, tá ligado? Joga Tibia com o Juqueira? É que Tibia é muito de cracudo, né, mano? Vai no servidor do Juqueira? O servidor do Juqueira. Ah, é? O Jux comprou o servidor, cara? Oh my god! Caralho, eu achava que o Jux tava rico, mas não tão rico assim, cara. O Jux é dono do Tibia, cara. Cara, eu assisti a live do Jux durante um minuto, não dá. Tibia é muito feio, puta que pariu. É verdade. Tibia é muito feio, cara. O problema do Tibia é que é feio e, mano, parece que os caras não estão fazendo nada, né, cara? O cara tá assim, caralho, tô tancando pra caralho. Você olha e fala, como assim tancando? Você tá parado, mano. Nem tem animação, tá ligado? Nossa, olha esse auto-ataque. Que auto-ataque, cara? Meu Deus, olha essa cura. Hã? Cura? Hã?